My bottom line. É que comecei no meio. I'll never break your heart. I'll never make. Acertou muito cedo a Pina Gap. Backstreet Boys. Parabéns. Galera, a gente teve que crescer ouvindo isso e é bom. Backstreet Boys é bom. Não, é muito melhor que as boy bands de hoje. As boy bands de hoje é One Direction. E a outra lá, The Wanted. Tá, vou cantar.